E aí, como você tá? Eu sou uma pessoa introvertida. Acho que o fato de eu ter um canal parece que eu sou super extrovertida, mas é o contrário. Eu estou falando com uma câmera porque é até mais fácil assim falar sozinha do que com pessoas. Eu consigo muito bem conversar com uma pessoa, duas, três, já começa a ficar difícil, entendeu? Então, se você já me viu num rolê e que eu estiver meio quieta, provavelmente eu estarei nessa situação de introversão e dificuldade. Tem-se uma impressão aí, né, na vida, que ser uma pessoa extrovertida é melhor do que ser uma pessoa introvertida. Eu passei anos da minha juventude, que agora, né, sou uma pessoa idosa, tentando ser uma pessoa extrovertida. Por quê? Meu melhor amigo e outros amigos meus também são super extrovertidos. De chegarem no rolê e, meu, falar com todo mundo queria ser amigo deles. E eu era, tipo, a menina séria, a menina que ficava quieta. Eu me forçava, às vezes, às situações que eu não gostava de estar, que eu estava totalmente desconfortável, só porque eu achava que seria melhor ser alguém que eu não sou. Até que eu me toquei que tá tudo bem ser uma pessoa introvertida. O mundo existe com diferenças. E não confunda introversão com timidez, porque eu já fui muito, muito, muito tímida, mas eu acho que a arte me fez ser menos tímida. Mesmo assim, eu sou introvertida. Então, para falar um pouco aí de introversão, eu peguei um post do HuffPost Brasil. Tem 23 sinais de que você é uma pessoa introvertida. Eu acho que talvez fique um pouco longo eu falar dos 23. Talvez eu corte alguns. Talvez eu não seja algum deles e tá tudo bem, gente. Tipo, não é uma lista que te define, galera. Você muitas vezes se sente sozinho numa multidão. Gente, essa sou eu. Eu não sei agir num grupo grande e aí eu fico me isolando assim automaticamente. Mas não é porque eu sou chata, é muito esforço, sabe, pra eu tentar me sociabilizar e aí eu fico, tipo, totalmente desconfortável. Fazer network faz você sentir-se falso muito. Gente, a minha carreira de artista depende muito de network, mas eu não sei fazer e é justamente porque eu sinto que tá sendo uma coisa falsa. Nossa, eu tenho muita, muita dificuldade de fazer network. Tanto que, né, estou aqui no YouTube com 150 inscritos. Poderia eu estar com 5 milhões? Não, mas. Você está num relacionamento com um extrovertido? Saudades de relacionamento na minha vida, né, gente? Você prefere ser expert em uma coisa a tentar fazer tudo? Não, mentira, eu tento fazer tudo. Viu, gente? Listas não definem, isso não tem nada a ver comigo. Você observa detalhes que passam batidos por outras pessoas? Sim. Uma coisa que eu sempre percebo é que música tá tocando, assim, no rolê. Tipo, tô num restaurante, eu vou estar ouvindo a música que vai estar tocando lá no fundo. Eu tô no banheiro, vou estar ouvindo a música. E às vezes eu comento, nossa, meu, você ouviu qual música tal? E a pessoa, tipo, nossa, tá tocando música aqui. Justamente porque às vezes eu fico quieta, né, quando é muita gente. Então eu fico observando muito. Você tem pressão baixa? Como você sabe? Um estudo japonês constatou. Um estudo japonês constatou que os introvertidos tendem a ter pressão sanguínea mais baixa que seus colegas extrovertidos. Olha só, agora eu posso culpar a introversão, às vezes que eu passei mal. Você escreve coisas pessoais, às vezes quando eu tô mal, eu começo a escrever muito, muito e me ajuda muito a tirar um pouco, sabe, os pensamentos da minha cabeça. Então aí fica a dica, né, pra você que às vezes tem uma crise de ansiedade, assim como eu, ou você tá na bad mesmo, qualquer coisa, escreve tudo, sabe, sem muito pensar, porque ninguém vai ler. Já te dá uma paz, assim, de, tipo, refletir sobre o que você escreveu. Então, gente, é isso. Tem muitas pessoas introvertidas aí que se deram muito bem na vida. Às vezes a gente fica tentando ser alguém que a gente não é e a gente acaba ficando mais confortável ainda. Então, abrace a sua introversão com todo o seu amor e aprenda a conviver com ela e aprenda a ser menos tímida também. Faça amigos, saia por aí e não se importe com o que os outros vão dizer. Tá tudo bem você ser do jeito que você é. Você vai achar alguém com quem você vai se identificar, eu tenho certeza absoluta. Espero que se você for uma das pessoas que achou que eu estava brava, que eu estava quieta demais, que eu estava triste, entenda que eu estava apenas sendo eu e tá tudo bem. Que você pode vir conversar comigo também se eu estiver quieta. É, eu não vou estar brava, provavelmente eu vou estar só não sabendo o que fazer, que é muitos dias das minhas vidas. Gente, tá difícil de falar.
É isso então, se você gostou, pode se inscrever no canal, dar um like. E aí você se pergunta por que você fica falando isso todo vídeo, mas ajuda muito. Se você conhece alguém que seja introvertido também, pode compartilhar esse vídeo com ela. Quem sabe ela se identifique, se sinta mais confortável consigo mesma, né? É isso então, beijos de arco-íris e de unicórnios pra todo mundo. E tchau! Gente, sou muito idiota, né?